Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e a sua mãe, Maria Santíssima. Sejam todos bem-vindos para o nono dia da novena em honra a Nossa Senhora da Conceição Aparecida. E juntos vamos meditar neste dia com Maria, ser fiel à palavra de Deus, hoje e sempre. Estamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Maria, vós que sois a Imaculada Conceição, nós vos saudamos com fervor e gratidão. Maria, estamos reunidos em família, em comunidade, como igreja, da qual sois mãe bendita. Vós, que cumprindo a vontade divina, vos revestistes da bondade e da misericórdia do Senhor. Fazei-nos ser uma família com o mesmo penhor, com o mesmo ardor de fé e de amor. Ave, ó Maria, ó cheia de graça, ó bendita entre todas as mulheres da terra, o Senhor é convosco. Em vosso sim resoluto, tornastes vosso seio fecundo, gerando o Salvador da humanidade, o novo Moisés, Jesus, o Messias esperado, realização da nova Páscoa, da aliança eterna de amor. Vós vos fizestes o mais pleno vazio para vos revestirdes da vontade e da palavra do Pai. Bendita sejais, ó Maria, Mariama de todas as raças e línguas. Como família e cheio de devoção, dai-nos um coração puro, com os mesmos sentimentos de Jesus. Modelai nosso coração para que seja sempre revestido do verdadeiro amor cristão e assim alcancemos a salvação. Fazei-nos, ó Maria, ser vossa família, revestida da palavra de Jesus, vosso Filho, e assim viveremos a mais bela poesia do mais belo amor, Jesus nosso Senhor. Amém. Louvores à Santíssima Virgem Maria. Maria, Mãe de fé, não queremos a esperança dos injustos, que é como a fumaça espalhada pelo vento. Queremos a esperança dos justos, que vivem para sempre, pois Deus está com eles. Somos a Igreja da Esperança, fundada sobre a rocha, que é o próprio Jesus. Por isso, ó Mãe, nada sem Ele e tudo com Ele. Amém. Ó Maria, Senhora e Nossa Mãe, Maria, clamamos a vós, revestindo a
Oremos. Maria, vós que sois nossa Mãe de Misericórdia, depositai sobre nós vosso amor de Mãe de Misericórdia, guiando-nos cada dia no caminho de Jesus. Tirai-nos, ó Mãe, da apatia e acomodação, e fazei-nos perseverantes na humildade e na ação, junto de Jesus. Amém. Depois de cantarmos os louvores a Maria, nossa mãe, nós vamos agora contemplar a palavra de Deus no Evangelho de São João. Jesus diz que é o bom pastor e ele cuida das suas ovelhas. Nos sintamos acolhidos, amados por Deus. Portanto, aclamemos e ouçamos a palavra que liberta e salva. Evangelho de São João. Disse Jesus: Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a vida pelas ovelhas. O empregado, que não é pastor, pois as ovelhas não lhe pertencem, ao ver chegar o lobo, abandona as ovelhas e foge. E o lobo as arrebata e as dispersa. O empregado age assim porque não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor. Conheço minhas ovelhas e minhas ovelhas me conhecem. Como o Pai me conhece e eu conheço o Pai. Eu dou minha vida por minhas ovelhas. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste aprisco. É preciso que eu as conduza também. Ouvirão minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. É por isso que o Pai me ama, porque dou minha vida para retomá-la de novo. Ninguém pode tirá-la de mim. Eu a dou livremente. Tenho poder de entregá-la e poder de retomá-la. Maria, vós que ouvistes o clamor do povo oprimido e vos debruçastes sobre ele para o consolar, fazei-nos compreender o que dissestes na casa de Isabel. Há soberbos nos tronos e pobres clamando por um pedaço de pão. Ó Mãe bendita, há violência e corrupção, há falta de ética nos palácios da pátria. Ferir a cidadania é ferir a dignidade da vida do povo de uma nação.
Livrai-nos, ó Mãe, da triste acomodação, que não nos deixa compreender que a misericórdia e justiça se dão às mãos. Mãe Aparecida, convosco somos geradores de vida e com vossa força materna somos fiéis ao projeto de Cristo, rompendo os arraiais da escravidão e das ideias egoístas, que mutilam vidas e fecham o coração. Convosco, ó Mãe, temos a força do amor e da fidelidade ao Senhor. Derrubou dos tronos os poderosos e aos humildes exaltou. Amém. Maria, permanecei com vossos filhos e filhas, assim eles possam revestir-se da fidelidade ao Senhor, como vós o fizestes desde sempre. E dai-nos, ó Mãe, a força de que precisamos para a fidelidade a Jesus. Amém. Convido você, a sua família, a neste momento renovar a sua consagração a Nossa Senhora. Nos consagremos juntos com fé, esperança e amor. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por Mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo da vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e corporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Amém. Amém, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida.
todos nós que nos unimos neste dia em Cristo e com Maria, sejamos um povo revestido da palavra. Brilhe sobre a família dos devotos alegria e esperança, como as estrelas do céu. Que a mão do Senhor pouse sua veemente sobre a vida e o coração de vocês e os faça fortes na fé. Procurem a cada dia o rosto do Senhor, para que Ele lhes abra os tesouros da sabedoria e os encha de amor transformador. Que a luz do Senhor ilumine a vida de vocês e lhes dê a paz. Que Ele os guarde na palma de sua mão e os abençoe. Amém. Assim seja. Pela intercessão da bem-aventurada e sempre Virgem Maria, Senhora Aparecida de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Vão e anuncie com fervor e alegria, com amor e compaixão, com a vida e o testemunho, o Evangelho libertador de Cristo, nosso Senhor. Amém. Assim seja. A festa da vida continua. Permaneçamos na paz de Jesus e na proteção de Nossa Senhora Aparecida. Ó Santa Mãe Aparecida, fazei-nos ser uma igreja em saída missionária. Amém. Muito obrigado a você, meu irmão e minha irmã, que rezou junto conosco durante estes 9 dias, a novena em honra a Nossa Senhora Aparecida. Queremos pedir à Mãe de Deus que ela continue abençoando e derramando graças de Deus sobre você e a sua família. Somos uma família, família missionária. Estamos aqui a serviço do Reino. Você também é um missionário e uma missionária. Que a estrela da evangelização vos cumule de todas as graças e bênçãos do céu. Permaneçam na paz do Senhor e que a graça de Deus sempre vos acompanhe por toda a sua vida. Amém. Assim seja. Um forte abraço da nossa fraternidade do Seminário Maior Palotino aqui de Curitiba. Um forte abraço e fiquem com Deus.